Thank you.
Thank you.
os caras se matam, a gente só finaliza. Tinha mais um aqui, ó. Ai, deixa ele sumir, velho. Bosta. Vamos me boostar aqui, vamos ver o que vai rolar. Ai, caralho, levanta, levanta. Ai, caralho, vai. Ué, filha da puta, de onde que eu tô tomando tiro desse arrombado? Ah, vou morrer, eu não sei onde tá esse cara, velho. Vambora. Vambora que agora fodeu, mano. Sorte que a gente tem kit pra caralho. Vai, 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 vai. Nossa, esse gás aqui come nós. Já era. Vai passa logo, caralho. Vai, pelo amor de Deus, passa. Passa, filha da puta. Foi. Falar que eu não caguei nessa, mentiu, hein. Morri. Tô dead. Tô dead, tô dead, tô dead. Caralho, viado, a gente caiu em cima do maluco. Nem fudendo, nem fudendo que esse cara me acertou, velho. Ah! Merda. Fuck. Fuck, fuck, bitch. Merda, merda! Não acredito.